Sabe quem vem? O quê? A piada pronta. Bora. Jéssica Gomes. Aquela piada que você recebe no seu celular. Manaus, Denis. Mamãe, pode escolher qualquer presente. Qualquer um? Qualquer um. É dia das mães. Eu gostei desse vestido aqui, ó, meu filho. Esse? É. Esse daí? Uhum. Então tá bom. Na volta a gente passa e compra. É o que a mãe faz com a gente. A mãe faz isso com a gente. Quem nunca? Quem nunca? A piada que você recebe no seu celular. Ó, assiste esse vídeo aí, se inscreve no canal da Rede TV e dá um like lá, valeu? É nóis!